Oi, Cibele, bom? Aqui é o Zé Butina que tá falando. Tô ligando por modo de desejar um feliz ano novo pra você, mulher. Obrigada, Que querido. 2023 seja um ano muito maravilhoso pra todos nós, né? Quem sabe o seu time, o São Paulo, ganha alguma coisa, né? Milagre às vezes acontece. Ah, você para de ficar ligando aqui pra me encher o saco, viu? Porque eu nem falar de time, você sabe que eu não gosto. Aí eu saio, acabo brigando com você, né? Começar o ano discutindo. O ano que vem eu tenho uns planos muito bons, Cibele. Eu vou comprar uma charrete pra mim. Charrete pra quê? Tá maluco? Ah, é por modo que tá todo mundo falando que o ano que vem é um ano de mudança. Então eu vou ganhar dinheiro com frete. E aí, Zé, como é que tu vai passar o ano novo aí? Onde vai ser a virada do ano pra tu aí, no Mato Ah, Grosso? eu vou passar o Réveillon aqui só de boa, tranquilinho. Aqui no Mato Grosso é muito quente, é 40 graus todo dia, quente por demais. Aqui é tão quente que o ano novo é comemorado meia-noite, que é o horário que tá mais frio. Opa, bom? E aí, gosta de dar risada? Então se inscreva no meu canal do YouTube, @moaalmeida, e clica no sininho por modo de você não perder nenhum vídeo. Ah, e me segue no Instagram também, @moaalmeida, por modo de nós prosear por lá. E vamos junto espalhar alegria!